Oi pessoal, se vocês durante esse período estão tendo dores de cabeça ou dores na face, no final do dia ou ao acordar, isso provavelmente é bruxismo. Bom, nós temos que entender que os dentes devem permanecer desencostados a maior parte do dia e da noite. Uma grande parte da população, além de encostar os dentes, também os aperta, e isso leva ao chamado bruxismo. Esses hábitos, também chamados de hábitos parafuncionais, estão muitas vezes relacionados ao estresse e ansiedade. O apertamento diurno e o bruxismo podem levar a uma sobrecarga da articulação temporomandibular. Com isso, pode estar associado a estalido, cansaço ao falar e mastigar, limitação de abertura de boca ou até travamento. Portanto, durante esse período, desencoste seus dentes. Com isso, você vai estar evitando problemas de desgaste dentário, problemas periodontais, problemas com próteses e implantes e também restaurações. Uma grande dica que eu dou também é a instalação de um aplicativo chamado Desencoste. Esse aplicativo, ele te alerta, através de configurações, momentos durante o dia para você desencostar os dentes. E aqueles pacientes que já usam protetores bucais, aquelas plaquinhas que usam na hora de dormir, também tem lembretes para essas pessoas que usam essa placa, avisando o momento antes de dormir para estar colocando elas. Vamos fazer o seguinte, assim que passar esse momento de quarentena, agende com a gente, nós vamos estar aqui para avaliar todos os problemas que você tem em relação ao bruxismo. Conte com a gente.